mãe? Tô ocupado. Deu briscar na perna dela? Quer ver? Mãe! Olha lá, agora meu pai, olha lá, meu pai trancou lá dentro, mãe. Vamos lá, mãe. Na onde? Não consegue decorar aí não, né? Aí na Silvana. Onde ali? Não, quem mandou embora também tem que ir embora pra casa dele. Vai ficar no bar? Quê? Ah, não se pega pra mim. Dá. Obrigada. Não. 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 Não vai nada. Não. Vem cá pra mim na mão. Vem cá. É muito doido isso. Anda. Vem na